Gente, esses dois rapazes aí são... Você e o Matheus? Sou. Você? Hércules. Matheus e Hércules. Qual que é o Matheus? É esse aqui. É. Matheus e Hércules. Esses rapazes, eles vieram aqui e me pagaram com uma nota falsa. Só que eles não sabiam, estão vindo hoje devolver. Mostra a nota aí. Tá? Eles não fizeram de má intenção. Eles não sabiam que a nota é falsa. Então, eles estão devolvendo uma nota verdadeira agora, tá? Eu também sei a diferença, mas essa daí parece verdadeira. E aí o mal entendido tá resolvido, tá? Eu peço desculpas porque realmente eu não sabia. E agora, graças a Deus, tá tudo resolvido. Eles não são culpados. Beleza? Valeu! Muito obrigado.